Sua fortuna começa com você mesmo, a riqueza e a pobreza têm ambas origem em sua própria mente. Cabe a você decidir, de uma forma positiva, se pretende ser rico e bem-sucedido. A riqueza não é uma questão de oportunidade, sorte ou coincidência. A sua única oportunidade é aquela que você mesmo se proporciona. Um jovem e brilhante executivo disse-me o seguinte: trabalho duramente por longas horas. Minhas sugestões e recomendações são em geral bem aceitas e têm proporcionado lucro à organização. Não obstante, nos últimos 3 anos tenho sido preterido nas promoções, até mesmo subordinados meus têm sido aumentados e promovidos. Esse homem era inteligente e engenhoso, além de trabalhar arduamente. A resposta para o seu caso estava nas relações com sua ex-esposa. Há 3 anos discutiam a divisão de bens, o valor da pensão e o problema dos filhos. Inconscientemente, ele não desejava ganhar mais dinheiro até a homologação da sentença, pois quanto mais ganhasse, maior seria a pensão a pagar à ex-esposa. Ressentia-se de ter de pagar a pensão temporária, que julgava excessiva, e aguardava a decisão final do juiz. Expliquei-lhe como funcionava o seu subconsciente e disse-lhe que na realidade ele estava decidindo que não desejava mais dinheiro, pois havia definitivamente incorporado aquele conceito negativo. Além disso, seu ressentimento, hostilidade, antagonismo e desejo de não fazer concessões à sua ex-esposa já se haviam fixado em seu subconsciente e se manifestavam em todas as fases da sua vida financeira. Quando você mentalmente decide não fazer concessões de riqueza a outra pessoa, está automaticamente agindo da mesma forma com você mesmo. Esta é a razão porque a lei de ouro manda que você pense, fale e haja bem com seus semelhantes, não se deixando dominar pelo ódio, pelo ressentimento ou pelo criticismo, pois, sendo você o único pensador do seu universo, seus pensamentos negativos determinam reações igualmente negativas em todos os setores da sua vida. Seu subconsciente está sempre produzindo uma corrente de pensamentos cuja totalidade é projetada na tela do espaço. Esse jovem executivo logo percebeu que era ele mesmo quem estava bloqueando sua própria expansão e promoção. A solução do seu problema estava em seu próprio íntimo e logo compreendeu que o amor repudia o ódio. Assim, na medida em que desejasse saúde, amor, paz e prosperidade à sua ex-esposa e filhos, ele seria igualmente aquinhoado com todas aquelas benesses. Começou também a achar que ela fazia jus à importância razoável de dinheiro para a manutenção dos 3 filhos e que tal importância devia ser dada com alegria e satisfação e que, se isto fosse feito livremente, o retorno se faria multiplicado muitas vezes. Eis a oração que fazia com frequência: Deus é amor e vida. A vida é uma indivisível e manifesta-se no íntimo e através de todas as pessoas. A vida está no centro do meu próprio ser. Sei que a luz dissipa a escuridão e que o amor sobrepuja a maldade. Meu conhecimento do poder do amor sobrepuja a maldade. Meu conhecimento do poder do amor supera agora todas as condições negativas. Amor e ódio não coexistem. Atualmente lanço a luz de Deus sobre todos os pensamentos de medo e ansiedade, afastando-os da minha mente. A alvorada, luz da verdade, surge e a penumbra, medo e dúvida, desaparece. Sei que o amor divino paira sobre mim, é o meu guia e ilumina o meu caminho. Deus está agora em todos os meus pensamentos, palavras e ações. Deus é amor. Sei que o amor perfeito repudia o medo. Em poucas semanas aquele jovem sofreu profunda transformação interior, tornando-se amável, afável, jovial e amoroso, como se tivesse renascido espiritualmente. Sua ex-esposa propôs-lhe uma reconciliação e o chama de amor, que no passado os levará ao altar, voltou a brilhar. Não separe, pois, o homem aquilo que Deus uniu. Como rezar e ficar rico? Eis aqui uma oração diária infalível que proporciona resultados financeiros. Sei que o meu bem existe neste exato momento. Acredito, no fundo do meu coração, que posso profetizar minha própria alegria, paz, saúde e harmonia. Incorporo o conceito de paz, sucesso e prosperidade. Acredito e sei que esses pensamentos,
sementes, se desenvolverão, manifestando-se em minha vida. Sou um jardineiro, e aquilo que semeio, colherei. Semeio pensamentos, sementes, inspirados por Deus, como paz, sucesso, harmonia e boa vontade. A colheita será sem dúvida maravilhosa. A partir deste momento, deposito em meu subconsciente as sementes ou pensamentos de paz, confiança, estabilidade, prosperidade e equilíbrio e colherei os frutos dessas sementes maravilhosas. Acredito e aceito o fato de que meu desejo é uma semente depositada em meu subconsciente, que se torna real pelo meu sentimento da sua realidade. Aceito a realidade do meu desejo da mesma forma que aceito o fato de que a semente depositada no solo germinará. Sei que ela germinará no escuro, da mesma forma que meu desejo ou ideal se desenvolve na escuridão do meu subconsciente. Por um momento, como a semente, ele surge do solo, torna-se concreto, sob a forma de uma condição, circunstância ou evento. Esta é a verdadeira fonte de meus recursos financeiros. A inteligência infinita governa e guia todos os meus passos. Em minha meditação, concentro-me em todas as coisas que são boas, honestas, verdadeiras, justas e agradáveis e, ao fazê-lo, o poder de Deus se irradia sobre os meus pensamentos de bondade. Estou em paz, porque sou infinitamente próspero. Quanto ao mais, irmãos, tudo o que é verdadeiro, tudo o que é honesto, tudo o que é justo, tudo o que é santo, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor de disciplina, seja isto que preocupe os vossos pensamentos. Filipenses 4, 8. Sabia que os judeus aplicam esses princípios bíblicos e por isso eles que são menos de 1% da população mundial, e detêm 52% das riquezas da terra. Se você quer acessar a mentalidade da prosperidade como os judeus, te indico o e-book, Os Códigos dos Judeus, as 15 Estratégias Secretas. Não se esqueça de apoiar nosso canal com seu like e se inscrevendo e ativando o sininho para não perder nenhum vídeo.